Bom dia. Hoje a palavra é gratidão, essa força que aquece o coração e ilumina a alma. Quando agradecemos, a vida ganha mais cor, mais sentido e mais leveza. A gratidão nos ensina a enxergar a beleza nos pequenos detalhes do caminho. Ela transforma desafios em aprendizados e quedas em recomeços. Viver com gratidão é sentir o vento como bênção e a estrada como oportunidade. É perceber que cada passo, cada avanço é presente de Deus e que seu dia seja cheio de bênçãos, paz e vitórias. Amém.